E aí, galerinha? Hoje eu vou mexer no caminhãozinho do Bernardo. Olha o Mike aí, ó. De boa? De boa, fala pesada lá, deixar o like, comentar. Bernardo, deixa comenta, lá. Deixa o like. E eu com a mãozinha, sempre com a mãozinha, sempre dá uma coceira aqui. Aí, ó, filho do Cass, o Adria. Fala pro pesado, lá. Fala que você é caminhoneiro. Fala, eu vou ser caminhoneiro, vou ser igual o pai. Aí, ó, né? Vai pintar aí agora. Vamos pintar as calotas. Não vai derrubar na argila só. Você tá doido? Não, vou pintar assim tem mesmo. Que... Já fica com pretinho. Olha lá o pedrinho. Aí, ó, camiseta aí, ó. Ó, Jéssica, assadora. Assadora de frango. Você tá doido? As muriçoca na frente. E aí, vai ficar bom a sambiquira? Claro, senhor. Sambiquira. Aí, o Pedrinho pintor. Isso aí, ó. Vamos deixar um like no vem final, aqui, né? Adria, vamos pintar aí. Parte do caminhão, tá? Vamos pintar. Tem que tirar essas calotas. Vamos lá na grama. Grama é de lei. Verdade. Aí, uma mulher levando lá. Detona aí, ó. Aqui, ó. Ó. Representando aí, ó. Matheus Hortaliças. O que que tá escrito? Pai nosso. Você tá doido. Valeu, pai. Ah, viu? Aqui, ó. Oi. Tem um terreno aqui? Não tá agora, só não pode colocar a mão daí. Vou deixar bem louco agora o caminhão. Deixa bem louco. Isso aí, ó, pesada. Deixar o caminhão do Bernardo no grau. Tinha que tirar a calota fora pra pintar. Não, aqui o pai tá online, velho. Mas passa pretinho já. Passa pretinho. Aí, esses que roda gira. Matheus Pinturas. Matheus Pinturas. Isso aí, ó. Aqui, ó. Só as da frente. A de trás é alumínio. Agora nós deixa secar. E estamos do lado de lá. É isso aí, gurizada. Você vai ficar tesão o caminhãozinho do Pia? Será que vai ficar no grau ou não vai? Nós, Piazão. Você tá doido. Aí, ó. Agora vamos arrancar os adesivos. Ó, Bernardi. O que você acha? Não. Ih, colocou a mão, já era. Ixi. Eu tenho aqui. O que você quer que faça no caminhão? Eu tenho aqui. Não quer que baixe o banco também? Não vamos erguer essa traseira, né? Senão não é nós. O que você acha, Bernardo? Ó, marcando aí. Ei, vou arrancar esses adesivos aí. Tá, obrigado. Aí, ó, arranquemos o adesivo desse lado. Vou arrancar tudo esse adesivo aí. Foi mais um. Opa, pronto. Pera aí, Bernardo. Caminhãozão, filho. Ligou. Ligou a buzina? Deixa eu ver aqui. Tirou até o... Tá escrito Scania, não banho, não sei o que. Ali a frentona. Olha como é, deixa eu mostrar aí, Mike. Ó. Bem de velho o caminhão, agora ficou de piazão. Tá gostando, Bernardo? Grau um caminhão do fio. Cara. É, piazada. Depois vou pintar essa caçamba e já comecei a pintar. Filma aqui, Pedrinho. Opa. Isso aí, ó, pesado. Chama eu, Matheus Pinturas. Arte manha. Né? De noite mesmo, porque é verdureiro, você tá ligado, né? Só. Que mais, cara. Ó, o pistola vlog. Quem esse charuto aqui? Meu.
Pô, pistola é de não pinta, não. Fui comprar, Gui? Eu mato pintura. Ele comprou uma piteira? Comprei tudo. Não, mas olha no pescoço dele, cara. Você quer pra colocar só a boca, tá? Eu sei. 20 pila, Gui. Tá louco? Piteira higiênica. Pô, mas é só pesado. Tinha umas rosinhas top lá, Gui. Ah, pintou meu dedo ainda. Tá ficando muito grande. Matheus Pinturas. Só não. Tem que voltar pra putaria. Chama no WhatsApp lá, ó, quem quiser a pintura. 90, 90, 70, 70. E se não der, 70 de novo. E se não der, 70 de novo. E se não der, você deixa o like. Nossa, mas tava filmando aqui o cara falando de pau, velho. É? Quem que é? Também quem que é? Quem que é? Vergonha na cara, mano. Ah, não. Tomar. Você viu o que ele fez? Nossa, foi cara. Outro e a posição que fez. Era você, falando. Isso aí, ó, piazada. Cara, é o jeito do cara, mano. Ó, não, tamo pintando aí. É verdade. Tamo pintando. Daqui a pouco você sobe já. Como é que ele vai montar o bagulho lá? Você não comprou carvão, mãe? Yeah. Compramos 6. Eu falei que teria 10 anos pra comprar carvão. Então a essência era 15, deu Mike, deu mais não sei quanto, o Mike deu 5. Você deu 5. Aí deu 10. Quanto mais dinheiro aqui, filho? É, carvão não vai buscar depois. Aí ó, será que tá ficando no grau, pesada? Diz o mulher que vai botar mais uns 3 foguinhos ainda. Vai botar uns 3 ou 4 foguinhos, mulher? Você é burro, cara. Os 4 foguinhos, então? O cara falando de bruto, de lanche ali, e eu falando do bagulho caminhão. É meu nome, ó. Nada. Aí, pesado, comenta se ficou top ou não. Por quê? O gordinho foi lá com a mulher dele, lá com o bagulho. Ainda vai fazer um vídeo de dia. Falou, tava imitando. É, mas de dia não vai estar daquele jeito. Tá bom já, Pedrinho. Já viram. Tá bom já? É isso aí, pesado. Acompanha o resto aí. Aí, ó. Quem quiser máscara, temos máscara. Vem aqui pertinho aqui, ó. Aí, ó, máscara do grupão aí, ó. Coloque pra nós ver se protege mesmo. Vai, tenta fumar um cigarro pra ver se... Vai tirar outra, né, cara? Aí, ó. Os funcionários, as máscaras aí, ó. Fique quieto, velho. Tinha que ter também nas máscaras, gente. Olha, atenção, porque é apertadinho, gente. Vai, Gabriel, fala lá pros caras lá. Mas também, com as orelhas desse tamanho, não vai ficar apertado. Ô, Gabriel, fala pros caras lá. É, se inscreva no canal. Quer a máscara também? O sininho da notificação. E boa pra nós. Quer a máscara? É, boa pra nós. Dá lá. Quer uma também, Marcelinho? Se proteger, pia, o bagulho é foda, mano. O bagulho é coronavírus, né? Ó, agora ninguém vê a boquinha da Nike do Mike. Só a camisa, só a blusa. Nossa senhora, que esse cara é burro. E o Bernardão se matando no frango aí. Toma aí. Você tá doido.